Primeiro preciso conter seus movimentos. Estilo madeira, jutsu do dragão de madeira! Meu coração dança quando luto contra você. Madara, por quê? Venha, divirta-me mais um pouco! Olhe pra cima! Tome isso! Não adianta! Não me atingiu! Tome isso! Você errou! Susano! Não me diga que isso era o melhor que podia fazer. Vamos lá! Olhe pra cima! Pensou que essas plantinhas iriam me impedir? Espere, aquilo é... Entendi! Estilo fogo, furacão majestoso! Eu esmagarei você aqui mesmo! Pretende usar esta coisa velha e cega contra mim? Tome isso! Talvez isso controle você de alguma forma. Quero ver tentar parar isso! Qual o problema? Perdeu a coragem. Vamos lá! O que você está fazendo? Eu prefiro isso. Você não é decidido no bastante. Tome isso! Quero ver tentar parar isso! Qual o problema? Perdeu a coragem. Tome isso! Você não é decidido o bastante. Susano! Você não vai me derrotar ficando parado aí. Tome isso! Entendi! Quero ver tentar parar isso! Qual o problema? Perdeu a coragem. Tome isso! Tome isso! Tome isso! Nove caudas! Não! Há nove caudas! Ataque! Estilo madeira! Jutsu do homem de madeira! Besta de Caldas e Susano-O? Eu diria que já estamos aquecidos, não acha? De fato! Prepare-se para lutar! É por isso que eu nunca consegui parar de lutar com você. Ele não desiste, terei que dar o meu melhor! Madara, hora de descobrir quem é mais forte. Sua nove caudas ou o meu mano de madeira? Como quiser.
agora o que vai fazer, Hashirama. Quanto poder! Eu gosto das nossas batalhas, Hashirama. Eu não quero lutar contra você. Você é meu amigo. Sempre cego por seu sentimentalismo. Ouse sonhar de vez em quando. Susanoo, nem mesmo o poderoso Susanoo é invencível. Nada mal, Hashirama. Mas isso ainda não acabou. Eu vou explodir o chão inteiro. Veremos. Estou impressionado, Hashirama. Quem diria que você aguentaria tanto tempo contra Nove Caldas? Porém, infelizmente para você, eu tenho outros trunfos. Suma, Hashirama. Não me deixe escolha. Arte sábia. Estilo madeira. As verdadeiras mil mãos. Mesmo assim, os Shinobi continuam a luta. Eles lutam pelo que acreditam. Pelos seus próprios e verdadeiros caminhos. As batalhas jamais terão fim.